Na Livraria IDEAC, você encontra obras de diversos autores e os adquire com frete grátis. Compre com comodidade os melhores livros para você. Acesse agora mesmo e boa leitura! Boa tarde, queridos internautas. Iniciando mais um programa Espiritismo em Foco, o de número 69, nesta tarde de sábado, 22 de janeiro de 2022. Agradecemos inicialmente a Deus pela oportunidade deste momento e, em seguida, ao IDEAC, Instituto de Difusão Espírita Allan Kardec, de Campos dos Goytacazes, gerador desta transmissão. Nossos agradecimentos a você, querido internauta, e aos parceiros que nos retransmitem. A você pela companhia agradável desta hora, hora de aprendizado para todos nós. E aos parceiros por ser por seus canais que estamos chegando até seus lares. São eles: pelo Facebook, Grupo Espírita Bezerra de Menezes de Itaperuna, e pelo YouTube, TV IDEAC, Web Rádio Fraternidade, Rádio Portal da Luz, TV Espírita Nosso Lar, TV Serge, Rede Amigo Espírita TV e TV 7. O tema da tarde de hoje é Tempo versus desafios. E estarão conversando sobre o tema
os seguintes convidados: Arthur Rodrigues, de Porciúncula, RJ, Hélio Tinoco, de Vila Velha, Espírito Santo. Aproveitamos a oportunidade para justificar aqui a ausência do Ricardo Rios, de Manaus. Está neste instante com febre um pouco alta, né? E estava impossível para ele se fazer presente. E ele, então, está sendo substituído pelo Hélio Tinoco. A nossa companheira Célia também está afônica. Acreditamos que seja, né, aproximadamente a mesma coisa do Ricardo, porém, de forma mais branda, pelo menos por enquanto, né? E para os dois, as nossas vibrações de amor e carinho, para que eles possam estar recebendo os recursos do plano espiritual e, como o Espiritismo trabalha com lógica, né? É a fé raciocinada, que eles procurem e encontrem o apoio na rede médica, né? Na rede de saúde, né? De suas cidades, para que possam estar brevemente curados dessa dificuldade por que estão passando. Nós vamos aqui, de antemão, pedir mil desculpas a você, querido internauta, e àqueles que nos retransmitem, porque nós vamos tentar substituir aqui a Célia. Evidente que jamais faria isso, né? Eu não tenho condições. Mas vamos arranhar aqui um pouquinho. E o Hélio e o Arthur se comprometeram de me ajudar aqui no que for possível, né? E nós ficamos sabendo há pouco, né, da situação da Célia. Bem, então nós vamos, a prece inicial vai ser feita pelo Arthur, a final vai ser feita pelo Hélio, e nós já passamos para ambos, para que eles possam fazer suas apresentações, né? São ambos muito conhecidos nossos já, então é tranquila essa apresentação. Vamos lá, com vocês agora, né? Boa tarde a todos que estão nos ouvindo. É um prazer estar aqui. Mais uma vez a gente para conversar sobre doutrina espírita, o que é um enriquecimento para as nossas mentes, para os nossos corações. É sempre um prazer quando a gente para pensar um pouco nisso. E trazer todos esses conhecimentos para a nossa vida. A gente vai pesando a nossa vida, pesando o que nós vamos fazendo, e sempre nós temos um estímulo para progredirmos onde estamos indo bem, né? E um puxão de orelha onde a gente está vacilando, está se distraindo com relação aos nossos compromissos espirituais. Nós agradecemos todos que estão presentes e peço que me acompanhem agora na prece, né? Amado Mestre Jesus, aqui nós estamos novamente, Senhor, para estudar mais um pouco da doutrina espírita, essa doutrina que nos enviaste através dos seus mensageiros, que nos trazem, Senhor, a compreensão da nossa vida, da nossa destinação, das nossas origens, do que, como funciona esse nosso relacionamento com os nossos irmãos, esse nosso relacionamento com o nosso Pai Maior, esse nosso relacionamento com o planeta, com as dificuldades que nós passamos, quando nós vamos entendendo, Senhor, as dores que nós sentimos, os temores que nós temos. Então, nesse momento que nós paramos para pesar um pouquinho mais disso aí, um pouquinho mais desses desafios que nós temos em nossas encarnações, nós rogamos, amado mesmo, a presença dos bons espíritos trabalhadores da tua seara, dos nossos anjos guardiães, dos nossos espíritos protetores, para que nós possamos fazer um trabalho eficiente e que, ao término, todos nós estejamos comungando mais um pouco do teu evangelho, da tua doutrina, dos teus ensinamentos. Mestre amado, fica conosco, protege-nos, abençoa-nos, agora e sempre, assim seja. Que assim seja, Senhor, graças a Deus. Hélio, eu continuando aí, eu passo para você fazer suas apresentações, porque já tem um irmão aqui que ficou na dúvida, né? Que não viu no cartaz seu nome, né? Exato, então, ele exato. Ficou na dúvida. Aí, explica para ele aí de uma vez, né? Isso, mandar deixar uma boa tarde, querido, para todos os nossos companheiros de Ideal Espírita. Boa tarde também àqueles outros irmãos que estão nos visitando para conhecer o Espiritismo.
E explicar, né? Quando o Gonzaga me fez contato ontem à noite, ele explicou a situação do nosso irmão Ricardo Rios, né? Esse sintoma gripal, muita gente com sintoma gripal. Talvez se fosse até um alerta para a gente tomar mais cuidado, se prevenir, tá muito difícil, muito complicado. Mas, enfim, quando o Gonzaga me ligou ontem à noite, a gente prontamente, né, nos dispusemos a substituir o companheiro Ricardo. E eu tenho certeza que, depois dessa conversa com o Gonzaga, eu fiquei imaginando, sabe, Arthur? Nada acontece por acaso, não. Nada acontece por acaso. Eu tenho certeza que há um cuidado imenso da espiritualidade para cada um de nós, com você, comigo, com o Gonzaga. E agora, lá, já aqui nos bastidores, para entrar ao vivo, a gente ficou sabendo que a Célia também não poderia, também, sintomas gripais aí, afônica. E a gente fica confiando, acima de tudo, na intervenção divina, para o que a gente vai dizer aqui possa servir profundamente para cada um de nós. Trazer paz, serenidade, trazer equilíbrio, né? Nos reanimar aí, a vontade de buscar a evolução moral, enfrentar dificuldades, como bem colocou o Gonzaga, né? Todos nós enfrentamos dores, momentos difíceis, todos nós passamos, mas que o programa dessa tarde nos auxilie, porque o tema é muito instigante. Tempo versus desafios, né? E a gente já sabe, aí conversamos nos bastidores, muita coisa boa para acontecer. E a nossa torcida, então, é que os benfeitores espirituais nos falem profundamente aos nossos corações. Por isso aí, Vicente, a gente está substituindo nosso irmão Ricardo e o companheiro Gonzaga, substituindo nossa irmã Célia. Com certeza, Deus sabe o que faz. Vai ser um programa maravilhoso para todos nós. Você está substituindo o Ricardo, agora eu não estou substituindo a Célia, que eu não estou à altura da Célia Bandeira de Melo. Estou muito longe, né? É uma modesta pessoa maravilhosa, com muito conhecimento. Sua. Não, olha, a mulher fala muito. A mulher fala muito. Muito bem, muito bem. Muito, muito, muito. Você tem quase que pisar no freio, porque senão, né, ela, um assunto pequeno, ela vai longe. Então, eu não tenho essa capacidade dela, não. Mas vamos lá, devagar aqui, né? Então, nós vamos abrir aí, o Hélio, com você, né? Fazendo a abertura. Ok, então serão 10 minutos, Gonzaga. A gente tem 10 minutos, depois eu passo para você. E você convidou o nosso irmão Arthur, não é isso? Isso. Então vamos lá, vamos começar então, meus irmãos. Tempo versus desafios. Se você parar para analisar essa frase, tempo versus desafio, a gente teria inúmeras confabulações a serem feitas. Meu amigo Luiz Gonzaga, feche seu áudio aí para não ficar vazando aqui o... Ah, tá, show de bola. E, inclusive, eu vou... Depois você abre. O Gonzaga tem um netinho que a gente tem certeza, né, Arthur, que vai ser palestrante. Tem um menino puxou o avô. Mas fica entre nós isso aqui. Vamos lá, meus irmãos, tempo versus desafios. Então, olha só, o que é o tempo? A gente pode afirmar que percebe o tempo, a gente sente o tempo, mas definir tempo é algo muito complexo, muito amplo. Mas a gente percebe. E a gente tem percebido que o tempo tem passado muito rápido. É uma valência, é uma dádiva de Deus, oferecida a cada um de nós, para ser utilizada, bem utilizada, para angariar virtudes morais, desenvolver valores. Quando você pensa em tempo, então, versus oportunidade, a gente pensa no primeiro momento no tempo, o espaço. Então, por exemplo, horas, os dias, né? E é esse que tem passado rápido. Mas quando você pensa em tempo também, poderia ir para o outro lado. Pensar em época, em momento, né? Em determinado tempo da história, uma época. Então, nossa época atual, nosso momento atual, nós podemos afirmar que a humanidade caminha na transição planetária para um nível de consciência moral mais ampliado. Isso é um fato. Claro que nem todos, mas a grande maioria já vem se despertando, eu disse a grande maioria, para as questões espirituais. A gente tem visto um movimento coletivo, religioso, multirreligioso, onde as pessoas começaram, de alguma maneira, a se interessar pelas questões da alma. Não queria dar exemplo, não há tempo de dar exemplos, mas se você observar as igrejas, as comunidades, tem estado num nível de movimentação muito mais intensa. Depois que a Igreja Católica implantou o chamado, esse período recente de
que, onde foram implantadas as pastorais da saúde, a pastoral do alcoolismo, as demais pastorais, não é? Esse movimento carismático, a gente vê o católico trabalhando muito mais, os evangélicos também trabalhando muito mais, e isso, meus irmãos, é um reflexo de que a humanidade, no coletivo, está caminhando para o entendimento de que os valores mais importantes são os da alma. Tá. Tem a ver isso com a nossa época. Quando você pensa, então, nessa época, nesse momento de tomada de consciência, é claro que, à medida que nós evoluímos moralmente, os desafios serão maiores, sem dúvida alguma. Então, linkar tempo e desafio, então a gente podia fazer de duas maneiras. Primeiro, eu estou usando o meu tempo, as horas, para alcançar os desafios, porque nós viemos para esse planeta, não viemos a passeio, nós viemos encarnar aqui num corpo exatamente preparado para a gente, numa condição exterior, física, material, preparada para a gente. Com que intenção? Desenvolver virtudes morais. E esse acréscimo de vantagens, de qualidades morais, é feito por meio de desafios. A gente podia chamar de provas, ou oportunidades, ou até mesmo as expiações, as dores do dia a dia, os problemas, todos eles teriam como ingrediente básico evoluir o espírito mortal. Então a gente pensa em tempo, linkando com o desafio. Agora, o outro lado. Se eu pensar nesse tempo, será que eu tenho usado bem do meu tempo? Será que eu tenho priorizado nas minhas horas vagas, ou no meu dia a dia, ter uma agenda que também contemple a questão da evolução moral? Porque às vezes a gente se envolve na matéria a tal ponto que a gente acaba esquecendo de buscar o que é mais importante, o que Jesus teria chamado no Sermão da Montanha de os tesouros dos céus. Mas observe, então, fazendo um link com o segundo momento, pensando numa época, então hoje nós, uma caminhada evolutiva mais avançada do que a encarnação anterior, com desafios novos, desafios maiores. Na verdade, a redescoberta dos velhos desafios. E qual é o grande desafio? Vencer o orgulho, o egoísmo e a vaidade. É o grande desafio. Aí eu queria, a partir desse ponto, lembrar umas falas, por exemplo, começar com Paulo de Tarso. Paulo de Tarso escrevendo a carta aos Efésios, capítulo 5, versículo 14, Paulo diz assim: desperta, ó tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e o Cristo lhe esclarecerá. Então, observe que Paulo de Tarso percebe um torpor, ele percebe uma acomodação. Emmanuel, na lição 105 do Vinha de Luz, depois você consulta no livro, isso é importante para sedimentar o conhecimento, o título da lição é A Paz do Mundo é a Paz do Cristo. Emmanuel cita, e ele vai se expressar dizendo que é uma espécie de sono enfermiço da alma. Então, a alma precisa se despertar e ir em busca do conhecimento, do esclarecimento que será trazido por Jesus. Aí a gente inclui aqui a visão espírita, para aqueles que estão vindo pela primeira vez visitar a gente, conhecer o Espiritismo, que para a gente Jesus é o modelo e guia da humanidade. Buscamos nele a nossa referência pessoal e, é claro, de forma desafiadora, tentar a cada dia nos aproximar mais do seu comportamento. É claro que distante disso ainda, mas pelo menos está tentando. Pois bem, então o convite é despertar do sono enfermiço da alma. Eu fiz uma ligação com uma outra passagem do livro Vinha de Luz, na lição 113, chamado A Fuga. Então até aqui, lição 105 e lição 113 do mesmo livro Vinha de Luz. O que Emmanuel está dizendo? Nesse capítulo 113, ele trabalha aquela fala do sermão profético, capítulo 24 de Mateus, versículo 20, onde ele vai dizer assim: e orai para que a vossa fuga não aconteça no inverno e nem no sábado. Esse é um texto que a gente poucas vezes encontra interpretadores. Parece que a gente passa por ele. Mas ele tem uma função profunda. O que é rogar para que a nossa fuga não seja nem no sábado e nem no inverno? Bom, na verdade, qual é a fuga? Fugir das velhas marcas do velho homem, vencer o velho homem, vencer, fugir das sombras em direção à luz. Essa é a nossa caminhada perene, mais importante. Então, o que seria fugir? O que seria pedir a Deus para que a fuga não aconteça no inverno?
Aí, Emmanuel, interpretando isso, ele vai dizer que o inverno é aquela época da vida onde a gente pode ter encontrado uma dificuldade, uma doença, uma limitação física. Todos nós podemos experienciar, talvez, uma mudança de padrão financeiro. Esse inverno, então, seria os momentos mais difíceis. Então, ele está dizendo para eu trabalhar a minha fuga no verão das oportunidades, do vigor físico, no verão, no outono, na primavera, onde as possibilidades estão ao meu dispor. Meu irmão, minha irmã, a pergunta é: será que no meu momento atual eu tenho aproveitado as oportunidades ou eu tenho deixado para depois? Nós temos uma facilidade de protelar, deixar para depois, para fazer da manhã, e talvez nunca façamos. Ou então, quando percebemos que tarda fazer, talvez seja tarde demais, não tenhamos mais a condição. Mas então, voltando para Emmanuel, ele vai dizer que a fuga também não deveria ser no sábado. Por que no sábado? Por que que o sábado era o último dia da semana? Então ele está dizendo, não deixa para o último dia, nem para a última hora. E aí, só para linkar, e a gente passar para o nosso companheiro Arthur, para o nosso companheiro Gonzaga, eu me lembrei da fala de Jesus em Mateus capítulo, em João 9, versículo 4, onde o Rabi da Galileia diz assim: meus irmãos, escutemos com o coração, viemos aqui para isso, para escutar com o nosso coração, abra sua mente e o coração. Palavras do Cristo: convém que façamos a obra daquele que me enviou enquanto é dia. A noite vem quando ninguém pode trabalhar. Faz uma sintonia com Emmanuel, com o torpor da alma, com desperta tu que dormes, caminha em direção a Jesus para que ele te esclareça. Porque, na verdade, convém que eu faça, talvez seja um verbo intenso, que algumas vezes eu tenho deixado para depois, eu tenho protelado, eu tenho justificado, eu tenho conseguido até me auto-enganar e não tenho feito o que é necessário. Deixamos, por exemplo, a atitude do perdão para depois. Ou deixamos o ciclo de uma leitura salutar, o início de um livro, a busca de uma frequência assídua às reuniões, para depois. Então, ele está dizendo, convém, enquanto é dia. A mesma analogia, e ele repete, porque a noite vem quando ninguém pode trabalhar. Mas será que nós não deveríamos olhar e não esperar a noite, mas aproveitar agora o momento da saúde, da possibilidade financeira, o momento onde nós estamos encontrando uma doutrina tão esclarecedora, tão desafiadora, uma doutrina que, por ser esclarecedora, é um desafio imenso. Mas só para a gente poder fechar, eu me lembrei de Paulo de Tarso de novo, depois eu retorno aqui nas minhas anotações, se for o caso, se for possível, mas Paulo vai dizer assim, lá em Gálatas 6, versículo 9 e 10. Então, enquanto temos tempo, façamos o bem a todos. Meus irmãos, será que nós temos aproveitado o nosso tempo? Será que nós temos entendido que o momento pelo qual passamos, de amplitude de raciocínio, de entendimento dos valores morais, de compreender as verdades espirituais, deveria nos transformar naqueles que praticam a palavra e não apenas escutam? Será que temos tentado priorizar no nosso dia a dia as ações, as atitudes? Quem sabe não escrevê-las? Fazer uma pauta, fazer um projeto de metas a fim de que eu alcance essas metas, como? Aproveitando o momento atual, aproveitando o agora. E eu me lembrei de Chico Xavier, quando ele dizia desse agora, uma frase muito conhecida do Venerando, onde ele vai dizer-nos assim: ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo. Não, não podemos. Os fatos do ontem estão sedimentados, produzirão seus resultados. É claro que resultados esses podem ser até amenizados, porque o amor cobre multidão de pecados. Mas ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo. Mas qualquer um pode começar ou recomeçar agora e fazer um novo fim. O que temos feito do nosso tempo? Tempo versus desafios. Será que eu tenho transformado o meu tempo, o uso do meu tempo, a escolha das atividades no meu tempo, de forma desafiadora, para colaborar com a evolução do espírito imortal que sou em trânsito temporário, um estágio pelo mundo físico? Gonzaga, com você, querido. Seu áudio está fechado, meu amigo. Está fechado o áudio.
Muito bem, queridos internautas, vocês agora vão. Normalmente eu não fico aqui na telinha, né? Esse sábado é um sábado de alívio para vocês, que a gente só deixa aqui os cabeções, né? Mas hoje, como já dissemos antes, né? A gente teve a necessidade de estar aqui com vocês. Então, tenham um pouquinho de paciência conosco, porque nós somos meros aprendizes nos ensinos do Cristo, e longe estamos de praticar, né? Estamos tentando, mas está muito difícil. Inicialmente, nós gostaríamos de dizer, dentro do tema, deixa eu ver meu tempo aqui, gente, porque eu tenho 10 minutos, né? Se Deus quiser, nós terminamos 10 para menos sofrimento para você, querido internauta, e para o nosso companheiro Hélio e Arthur também. Bem, inicialmente nós vamos falar um pouquinho do tempo, né? É passado, presente e futuro. Na realidade, o presente é uma linha muito tênue. A partir do instante que eu falei, já é passado. Então, o presente é uma linha muito tênue. Ah, vamos viver o presente. Espera aí. Para que isso possa acontecer, eu preciso, no passado, fazer uma programação para o futuro, né? No passado, que no momento que eu estiver fazendo a programação é presente, que vai prever o meu futuro. Por exemplo, digamos que eu estivesse designado para fazer esse trabalho aqui hoje. Eu estaria ontem, né, preparando temas, páginas, o que falar, para que agora, no presente, eu pudesse estar desenvolvendo bem a minha tarefa. Então, a proporção que eu falo já é passado, mas no presente eu preciso aprender a prever o futuro, a preparar-me para o futuro. É evidente que o grande desafio, tempo versus desafios, né? O grande desafio realmente é a gente não precisar se preparar. Allan Kardec, quando recebeu a missão, ele já estava pronto. Ele não precisou preparar-se para a missão. Ele já estava pronto. Aliás, se foi convidado pelo próprio Jesus, ele, com certeza, era a pessoa certa, o espírito certo para a missão. Jesus, no seu caminhar, ele não se preparava para falar com A, B ou C desta ou daquela forma, porque ele já tinha em si a resposta pronta, a ação correta, pronta, para que no momento necessário ele pudesse agir. Mas nós outros, espíritos ainda inferiores, caminhando com dificuldades, entre os desafios da vida, nós gostaríamos de dizer que nós precisamos nos preparar. Ainda precisamos nos preparar. Você vai para uma reunião mediúnica à noite. Você tem que se preparar para essa reunião à noite, porque você pode chegar lá completamente despreparado. Aquele que já tem a conduta no nível, por exemplo, do Chico Xavier, automaticamente a ação dele, no momento, no presente, vai ser a mais correta, não precisando dele se preparar antes. Não raro, eu acredito que já aconteceu com algum de vocês também, não raro tem um ato que vai acontecer daqui a pouco, um amigo espiritual te avisa, porque ele tem que avisar, porque eu sou destemperado.
eu tenho comportamentos inadequados. Então, ele me avisa assim, olha, não fale nada. A voz fala claro. Então, eu me preparo para não falar nada. Venha o que vier, eu não vou falar nada. E depois a gente chega à conclusão que se tivéssemos falado, o bicho pegava e ia piorar. Bem, nós escolhemos, então, suba mais alto a lição 25 da Agenda Cristã, que você, querido internauta, se tiver a mão aí, pode acompanhar conosco rapidamente, né? Nós temos um dos nossos grandes desafios é viver de forma a que a calúnia não nos atinja. O primeiro passo é trabalharmos a nossa humildade, pisarmos no nosso orgulho e na nossa vaidade, porque, na maioria das vezes, as nossas respostas prontas, quando não são preparadas antes e que são negativas, elas são em função do nosso temperamento. Então, é um grande desafio a gente, quando recebe uma calúnia, a gente não dar atenção a ela. E André Luiz, no primeiro tópico do Suba Mais Alto, vai dizer assim, não lhe fira a calúnia, viva de modo que ninguém possa acreditar no caluniador. Esse é um desafio. E que nós só vencemos com o tempo, com o passar do tempo. Em algum momento nós vamos dar razão ao caluniador, porque nós vamos perder a estribeira, nós vamos ser agressivos, porque alguém falou algo que nós achamos que não fizemos. Nós achamos que não fizemos. É preciso que eu pare e pense assim, o caluniador é alguém que viu algo em mim não muito bacana. Então, eu preciso trabalhar de forma que ele não tenha razão. Para isso acontecer, eu preciso mudar o meu comportamento. Até uma resposta com razão, ela não é bem-vinda. Os nossos amigos da justiça, advogados, juízes, né? Eles interpretam o seguinte, se alguém me agrediu, eu tenho razão. Até o momento em que eu respondo à agressão com outra agressão, e aí eu perdi a razão. É nesse sentido que André Luiz nos fala exatamente isso. Não lhe fira a calúnia. Viva de modo que ninguém possa acreditar no caluniador. É um teste, é uma prova muito grande para nós. Não se atrase em face da perturbação. Siga seu caminho atendendo aos objetivos superiores da vida, porque os perturbadores são inúmeros. Ora, se eu estou avançando, se eu estou caminhando, automaticamente eu vou sofrer ataques dos perturbadores. São aqueles que querem perturbar-me para que eu não continue na tarefa. Quanto mais tarefa no bem você assume, mais serão os caluniadores, mais serão os perturbadores, perdão, atrás de você, a te perturbar, a te incomodar. Não se importe com a perturbação. Caminhe firme, mas entendendo que você não é perfeito, que você está na tarefa, mas comete falhas. Porque quando nós entendemos assim, nós procuramos gradativamente ir acertando e o nosso avanço se consolida passo a passo. Cada vez que eu me corrijo,
no, na tarefa, porque é na tarefa que nós vamos corrigir. Por isso que os perturbadores não podem ter influência muito positiva sobre nós. Porque cada vez que eu paro para dar atenção a uma perturbação, a um perturbador, eu deixo de avançar. Então, eu preciso avançar, mas entendendo que alguma razão aquele companheiro tem. Ah, mas eu hoje não faço mais isso. Mas eu já fiz. Então, ele está te perturbando porque você já fez. Então, você tem que se corrigir. Não se revoltar com ele. Vamos lembrar que Jesus, nos seus últimos instantes na terra, diz: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que faz. Então, não sabem o que faz. Então, observe bem, nós temos que ter essa mesma visão quanto aos perturbadores. Eles não sabem o que fazem. É evidente que aí, diferente de Jesus, nós também não sabemos ainda. Porque se soubéssemos, éramos espíritos perfeitos. Mas nós temos que ter essa consciência de que eu estou no caminho do bem. E que por eu estar no bem, as sombras vão agir para me tirar do caminho do bem. De diversas formas. É uma doença. É um familiar que exige mais atenção, é um filho que precisa do seu apoio. Estamos falando, querido internauta, de situações realmente difíceis. Entre você cuidar da saúde de um filho e sair para a tarefa no centro espírita, onde nós temos lá os assistidos, aguardando você. Com certeza, na maioria das vezes, nós vamos ficar com o filho. Mas Bezerra de Menezes nos trouxe um grande exemplo. A filha com febre e ele foi chamado. Ele saiu e foi atender o chamado. Quando voltou, a filha estava curada. É evidente que ele, na qualidade de médico, deixou a filha medicada. Mas nós ficaríamos ali, como dizem os antigos, chocando a filha com toda a sua doença enquanto o remédio estava agindo. Ora, com o conhecimento de Bezerra, não só na área médica, como também na evolução espiritual do nosso irmão, ele sabia que aquele remédio estaria agindo e que ela seria curada no tempo certo. Então, ele pôde sair tranquilamente para atender a outro necessitado na mesma situação. Então, é isso que a gente precisa pensar. Deixa eu ver meu tempo aqui, queridos irmãos, porque eu já falei demais esses tópicos, né? Eu Gozado, acho que eu já passei os 10, né? bem gozado. Oi? Aqui, nesse tema que você está lendo, são seis desafios. Esses dois primeiros já são muito grandes, não é? Já são grandes desafios, né? É. Eu vou dar uma lida só nos outros pelo tempo, porque a gente, durante a nossa conversa, nós podemos retornar aqui, se vocês acharem conveniente. Ele seguindo, ele diz assim: não lhe doa a acusação indébita. Você pode realizar muitos planos valiosos em contraposição aos acusadores gratuitos. Então, olha bem, aquela acusação que te fazem, você tem que realizar planos no bem, trabalhos no bem, para que você possa aplacar aquele caluniador. Isso são desafios, gente, desafios muito importantes para nós. Não se incomode pela desconfiança descabida em qualquer lugar. Você pode empregar a boa consciência no serviço honesto. Não desanime em razão da crítica. Se a censura é serviço cabível a qualquer um, a realização elevada é obra de poucos. Está dizendo para nós que, diante dessas dificuldades, continuemos realizando as boas obras.
não se aborreça em virtude de pareceres desfavoráveis. Se você permanece consagrado ao bem, à aprovação da própria consciência prepondera acima de qualquer opinião, por mais respeitável, né? Aí eu completo que seja. Então, queridos internautas, nós terminamos nossos 10 minutos. Vamos abrir agora a passar para o Arthur, né? O Arthur tem o tempo dele. Vamos lá, Arthur. Arthur, seu áudio está fechado, meu amigo. Abre o áudio aí. Pronto, desculpe. É, encerrando essa primeira parte, quando a gente tem justamente a provocação da discussão, né? E o grande problema nosso, que é a discussão do tempo e dos desafios, a gente vê a correria que a gente faz para fazer tudo dentro dos 10 minutos, já é um desafio. Então, esse programa podia chamar assim, em vez de espiritismo, podia chamar desafio do tempo. Mas agora, voltando à nossa conversa, a grande dificuldade nossa, encarnada, é justamente isso. Como utilizar o nosso tempo? Como diz André Luiz, em um dos seus livros, que eu não tenho agora o nome, né? Que a grande dificuldade do espírito quando desencarna é a consciência do tempo perdido. Então, essa é a grande preocupação. Aí, dentro desse espírito, eu trago aqui um soneto, é de autoria do Frei Antônio das Chagas, que é um nome religioso adotado por Antônio da Fonseca Soares. Ele viveu de 1631 a 1682. Então, ao se tornar franciscano em 1663, ele adotou o nome de Frei Antônio de Chagas, que é um nome religioso, né? Aí ele deixou a carreira militar. Antes disso, ele levava uma vida, uma atividade, ele era uma vida dedicada à vida militar e, logicamente, aos prazeres. Então, era a vida mundana, né? Com muitos dos religiosos do século XVI, século XVII e início do século XVIII, né? A determinado momento, o indivíduo mudava o tom da sua jornada, né? E ela adotava a cadeia religiosa. Né? Muitos deles com grande proveito para nós. Muita coisa que eles trouxeram, deixaram para a gente, é muito boa para nos inspirar, para nos levar avante. Né? Os textos de Antônio, chamado Frei Antônio das Chagas, como de Frei Chagas. Né? Então, os textos de Frei Chagas, em forma de carta, com um apelo místico e uma formatação poética, né? Chamar mais atenção, levando à contemplação das dualidades da vida material e espiritual, contrapondo condenação e salvação, vícios mundanos e virtudes divinas, ou seja, as dificuldades de todos nós. Né? Assim, ele compõe discursos articulados com diversos recursos retóricos, né? Produzindo efeitos e sentido na intenção de comover e persuadir seus destinatários, aconselhando e orientando-os na busca da salvação de suas almas. Então, o soneto que eu trago aqui é, segundo especialistas literários, ele traz temática e formatação similares apresentados em outro soneto de Martim de Castro do Rio, que é anterior à obra de Frei Chagas, embora tenha sido publicado recentemente, após séculos, da forma manuscrita, né? Então, a gente vai ver que, pelos critérios atuais, o texto de Frei Chagas seria classificado como um plágio indiscutível do outro texto, do outro soneto, né? Mas no século XVII não havia essa avaliação, essa preocupação entre a autoria, tanta autoria, né? E o texto, esse soneto, passou a história como inteiramente da autoria de Frei Chagas. A diferença na abordagem do mesmo assunto entre os dois, que é o tempo como o único recurso do homem em sua jornada terrena, está que Martim de Castro apresenta seu soneto uma reflexão do homem frente ao tempo, né? E Frei Chagas uma justificativa do homem perante a Deus, pela perda do seu tempo, né? Agora, polêmicas à parte, eu trago ambos os textos para a gente ajudar as nossas reflexões acerca do aproveitamento do tempo, né? Primeiramente, o dia de Frei Antônio das Chagas, que é conta, ele chama conta e tempo. Deus pede hoje estrita a conta do meu tempo. Eu vou, do meu tempo, dar-lhe conta. Mas como dar, sem tempo, tanta conta? Eu que gastei, sem conta, tanto tempo. Para ter minha conta feita a tempo, o tempo me foi dado e não fiz conta. Não quis, tendo tempo, fazer conta,
Hoje quero fazer conta e não há tempo. Ó, vós que tendes tempo sem ter conta, não gasteis vosso tempo em passatempo. Cuidai, enquanto é tempo, em vossa conta. Pois aqueles que sem conta gastam tempo, quando o tempo chegar de prestar conta, chorarão, como eu, por não ter tempo. E a gente vê que é uma conscientização, né? Uma constatação do espírito, né? E agora o de Martim de Castro, do Rio, o texto do sonho dele é ao tempo. O tempo de si mesmo pede conta. É necessário dar-se conta a tempo. Que quem gastou sem conta tanto tempo, como dará sem tempo tanta conta? Não quer levar o tempo, tempo em conta. Pois conta se não fez de dar-se a tempo. Onde só pela conta havia tempo, se na conta do tempo houvesse conta. Que conta pode dar quem não tem tempo? Em que tempo a dará quem não tem conta? Quem a quem a conta falta, falta o tempo. Vejo-me sem ter tempo com ruim conta, sabendo que é de dar conta do tempo e que se chega o tempo de dar conta. Você vê que os dois sonetos são muito similares, né? E os dois justamente essa aquela preocupação do indivíduo, que vê, observa o seu fim da vida, ou um determinado momento, que já desperdiçou muito tempo. Quando a gente para fazer essa nossa medida, independentemente de idade, independente de qualquer fase da nossa vida, a gente vai chegando à conclusão que muita coisa que nós estamos hoje, ou muita coisa que nos falta hoje, em termos de tranquilidade, em termos de paz, em termos de crescimento, foi desperdício de tempo em algum determinado momento. Nós estávamos fazendo outras coisas, né? Então, a grande dificuldade nossa, um grande desafio nosso é justamente esse. Utilizar o nosso tempo para aquilo que é interessante, para aquilo que é útil, que é necessário, como nós que somos espíritos, para nós que somos espíritos imortais. Temos toda a eternidade para evoluir, mas também não podemos passar o tempo todo dessa eternidade sofrendo, o tempo todo resolvendo problemas do ontem e não caminhando para o amanhã, né? Agora, aliviando um pouco essa preocupação nossa com o tempo e a nossa conta, né? Mas vamos verificar uma outra abordagem, que é de Vinícius, no seu livro Na Seara do Mestre. E é justamente nessa época do ano, né? O nome do texto dele é Ano Novo. Aí ele diz assim: serão novos os anos que passam, os séculos e os milênios que se sucedem na ampulheta do tempo? Não são. O tempo, qual o concebemos, não passa de uma ilusão. Não há tempos novos, nem tempos velhos. O tempo é sempre o mesmo, porque o tempo é a eternidade. Todas as mudanças que constatamos em nós e em torno de nós são produtos da transformação da matéria. Esta, realmente, passa por constantes modificações. A mutabilidade é inerente à matéria e não ao tempo. A matéria é volúvel como as ondas e instável como as nuvens que se movimentam no espaço, assumindo variadas conformações que se sucedem numa instabilidade constante. O nosso envelhecimento não é obra do tempo, como costumamos dizer. É a matéria que se vai transformando desde que entramos no cenário terreno. Nascemos, crescemos, atingimos cumeadas do desenvolvimento compatível com a natureza do nosso corpo. Após esse ciclo, as mudanças tornam-se menos rápidas, há como um ligeiro repouso. Depois segue-se a evolução, isto é, o curso descendente que nos leva à velhice, à decrepitude e à morte, quando esta não intervém acidentalmente pelas moléstias, cortando o fio da existência em qualquer de suas fases. Todos esses acontecimentos nada têm que ver com o tempo. Trata-se de manifestações da evolução da matéria organizada, vitalizada e acionada pela influência do espírito. O espírito é tudo. Por ele e para ele é que as moléculas se agrupam, se associam, tomando forma, neste ou naquele meio, na Terra ou em outras infinitas moradas da casa do Pai, que é o universo. Na eternidade e na imensidade incomensurável do espaço, o espírito se agita procurando realizar o senso da vida, que é a evolução. Para consumá-la, percorre as incontáveis terras do céu, veste e despe centenares de indumentos,
assumindo milhares de formas e aspectos. A matéria é seu instrumento. É o meio através do qual ele consegue a sua ascensão ininterrupta. Nada significam, portanto, os anos que passam e os anos que despontam nos calendários humanos. O importante na vida do espírito são as arrancadas para frente, são as etapas vencidas, o saber adquirido através da experiência e as virtudes conquistadas pela dor e pelo amor. O que denominamos passado é apenas a lembrança de condições inferiores onde já transitamos. De outra sorte, o futuro não é mais que a esperança que nutrimos de alcançar um estado melhor. O presente eterno, eis a realidade. Encaremos assim o tempo, e particularmente o ano novo que ora se inicia. Façamos o propósito de alcançar, no seu transcurso, a maior soma possível de aperfeiçoamento. É o que, de coração, desejamos aos nossos leitores. Vinícius. Por esse texto, a gente vai ver que, deixando o poeta de lado e as suas tristes contestações frente ao tempo, né? É melhor a gente ficar com o Vinícius abraçando o ano novo como simplesmente um marco em nosso peregrinar pela eternidade, buscando o nosso destino pela lei divina, que é a perfeição a qualquer momento. Né? Nós, como espíritos, somos fadados à perfeição, mas essa perfeição também nós construímos através do nosso peregrinar pela eternidade, pelo espaço, pelo universo. Né? E essa peregrinação, o tempo, é assinalado onde nós estivemos pela evolução dos astros naquele local. Aqui no planeta Terra, a nosso dia tem 24 horas, aproximadamente, um pouco mais, alguns minutos a mais. Né? Esse é o nosso tempo durante aquele dia. Mas passa-se um dia, inicia-se outro. Nós, como espíritos imortais, simplesmente temos uma outra oportunidade de recomeçar aquele tudo. Nós ainda estamos, no nosso patamar espiritual, ainda vinculados à questão das reencarnações. E essa questão das reencarnações é que nos vinculam ao tempo. À medida que nós evoluímos, que nos tornamos um espírito superior, os espíritos perfeitos, nós não teremos mais essa vinculação ao tempo. Nós passaremos a ser, simplesmente, cidadãos na eternidade. Então, o tempo passado ou o tempo futuro não farão muita diferença, farão diferença para nós, porque nós estamos vinculados num patamar de evolução que não temos mais essa preocupação nem essa necessidade de contar o tempo. Mas, enquanto estamos ainda na imperfeição, na evolução, nós necessitamos do tempo como um patamar para a nossa reavaliação. Terminou o ano passado. O que eu fiz o ano passado? O que eu vou fazer esse ano? Qual a minha agenda, como diz o velho? Qual a minha agenda de realizações para o próximo ano? Né? Quais são as imperfeições que eu vou trabalhar? Quais são os grandes desafios meus? Onde estão as maiores dificuldades na vida em função das minhas imperfeições? Que é justamente onde eu devo trabalhar. Então, tenho ainda essa necessidade e tem essa oportunidade, graças a Deus, né, de parar, pensar e reformular. Como disse o Gonzaga do presente, que o presente é uma festa, o presente é eterno por isso, porque nós estamos sempre no presente, porque o passado nós não vamos mudar mais, e o futuro nós ainda estamos construindo agora no presente. Então, nossa vida é no momento, é agora, é o presente, né? O próprio nome diz presente, é um presente que nós recebemos de Deus, o estamos vivenciando agora. Então, cada momento que nós sigamos na vida, voltando ao texto de André Luiz, cada segundo nós temos que ter essa preocupação. Onde eu estou melhorando? O que eu preciso melhorar? Eu já superei meus defeitos todos que eu queria? Aquela imperfeição que tanto me atrapalhava, já está me atrapalhando menos? Essa deve ser a nossa preocupação. Né? E ao chegar ao final da vida, não precisamos estar assim tão preocupados como os poetas, né, com a conta e o tempo. Então, é isso que eu tinha nesse papo inicial. Muito obrigado. Amigo Arthur, deixa eu só fazer uma observação interessante aqui. Você viu, o texto que você trouxe é de 1680 e pouco, né? 1670 e pouco. Século XVII, 1663, se não me engano. Aí você vê desde lá, e é atual, o texto de Vinícius é atual. O texto que o amigo Luiz Gonzaga apresentou é um texto da literatura espírita. Mas exatamente. O anseio do homem por compreender o tempo e se despertar para essa possibilidade de usá-lo melhor. Né? Exatamente. Eu fiquei pensando aqui como que a gente é privilegiado. E aí, eu só fazendo uma brincadeira com o Gonzaga, introduz suas falas, dizendo que ele
não tem capacidade, né? A gente sabe que por trás disso bom, a gente conhece o Gonzaga, né? Mas enfim, veja o que ele disse. Eu não falei, esquece o Gonzaga, eu não sou nada mesmo. Mas sabe o que eu achei interessante, Arthur? O Gonzaga está falando, e eu estou aqui ouvindo, a questão 799. Eu estou ouvindo a resposta dos espíritos superiores a Allan Kardec. Allan Kardec perguntou assim, na 799, de que maneira pode o espiritismo contribuir para o progresso? Aí, na primeira parte, diz assim, combatendo o materialismo, que é uma das chagas da sociedade, ele faz com que os homens compreendam onde se encontram os verdadeiros interesses. Né? Então, combate o materialismo, eu percebo qual é o meu interesse verdadeiro, que é o espiritual. Aí, na segunda parte, ele diz assim, que o homem vai entender que, por meio do presente, ele é dado preparar o futuro. Foi a visão que o Gonzaga apresentou, a mesma de espíritos superiores. É claro que aqui não estou comparando ele aos superiores, não. Mas não é uma linha de raciocínio lógica, básica? Então, olha só. Será que eu tenho usado o meu tempo do agora? Esse programa é para isso, para eu refletir. Como é que eu posso usar melhor o meu tempo? E aí, se me permitirem, eu me lembrei do Conduta Espírita, o capítulo que André Luiz vai falar sobre tempo, e ele diz assim, diante do tempo. O capítulo, não me lembro o número, se é o 6, mas enfim, Conduta Espírita. Aí André Luiz traz uma fórmula com 4 itens de como eu posso fazer, 4 itens, a partir de hoje, melhorar o uso do meu tempo. Posso narrar rapidamente, Gonzaga? O tempo está esgotando aí. Rapidamente. Primeira coisa a fazer para melhorar o meu tempo. Eu preciso analisar. Preciso ter a frieza e a coragem. Isso é um desafio. De olhar como eu tenho usado o meu tempo hoje. Então, eu vou fazer uma folha de papel. Eu vou perceber que tem atividades que não deveriam ter sido feitas. Eu estou gastando meu tempo em atividades que não valem a pena. Então, anoto. Primeiro ponto. Segundo ponto. Eu preciso ter um novo projeto de como usar o tempo. E aí inclui a disciplina para aplicar, para fazer esse projeto se transformar em realidade. Então, olha só. Primeiro momento, eu percebo onde estou usando mal o tempo. Segundo, eu vou tentar usar melhor esse tempo e tem que ter disciplina. Terceiro ponto dos 4 abordados por André Luiz no Conduta Espírita, ele vai dizer nesse terceiro que eu preciso não mais me preocupar nem com o passado, nem com o futuro. Veja que dificuldade. Porque a gente vive, a maioria de nós, olhando para o ontem, preocupado com amanhã. É natural. Ainda é do nosso ser imperfeito. Mas qual é a minha tentativa, então? Viver hoje, o momento atual. O que eu posso fazer, efetivamente, nesse momento para melhorar um problema, resolver uma situação qualquer? É isso. E quarto ponto, que ele trabalha com muita clareza. Nunca perder a oportunidade de fazer o bem. Nunca. Então, olha só, meu tempo será muito bem usado. Se eu perceber o que eu faço hoje, eu tenho que olhar para mim. Isso é inventário moral. Isso é questão 919. Depois eu tenho que replanejar o uso do meu tempo, ter disciplina para tentar aplicá-lo. Quarto, eu preciso me vigiar para não viver o ontem nem o amanhã, abrindo portas para ansiedade e depressão. E quarto e último, eu preciso sempre priorizar o bem. O que eu vou fazer agora? Isso faz bem para as pessoas, vai gerar um bem. Vou fazer uma postagem no Facebook. Isso vai ajudar as pessoas, isso faz o bem. Então, eu escolho sempre fazer o bem. E aí eu consigo, de alguma maneira, usar melhor o tempo e aquela sensação que o Arthur colocou, Arthur, aquele texto que você falou, é do Chico Xavier. Aquele texto... A gente mistura mesmo com André Luiz, Chico Xavier. Né? Às vezes a gente mistura com Emmanuel. Mas Chico Xavier fez um livro, no livro chamado Evangelho de Chico Xavier, item 17, que também está esse texto no Reformador. Quem me falou isso foi a Célia Bandeira de Mello, que não está com a gente hoje, mas ela comentou comigo numa palestra, fazendo aqui para a gente virtual, no Guilherme Ribeiro, a casa aqui de Vila Velha. Ela comentou o texto, está no Reformador. Qual é o texto? A questão mais aflitiva para o espírito no além é a consciência do tempo perdido. Imagina, a gente voltou, chegou lá do outro lado. Meu Deus, eu podia ter feito melhor. Então, até aqui, não dá para mudar o que nós fizemos, mas não dá para daqui para frente mudar. É uma decisão. Usar melhor o tempo é uma escolha que vai dar trabalho, e como disse o Gonzaga,
É o desafio. O grande desafio, mudar. O Hélio, eu queria dizer para o nosso amigo Daniel que nós vamos ainda tratar a pergunta dele aqui. Mas que hoje era para ter avisado a ele que ele estava proibido de fazer perguntas. Mas eu vou passar as perguntas para os dois responderem e vou ficar quieto, né? Certo. Não falei com ele. Aguarde-nos aí, Daniel, que nós vamos responder, trabalhar a sua pergunta aí. É, o Hélio e Arthur, meu querido internauta, uma das coisas que nós que mais nos preocupa é que é um dos grandes desafios é a nossa preocupação excessiva com o passado. É evidente que o que acontece hoje é fruto do passado, mas nós ficamos presos ao passado e nos esquecemos de realizar para ter um futuro melhor. Né? A própria... O próprio problema de consciência que nós temos com os nossos atos nos leva a um processo, a facilitar um processo obsessivo, que nós ficamos rodando em círculos de alguma coisa que nós não podemos resolver, a não ser uma mudança de comportamento. Se eu fiz algo no passado que eu prejudiquei alguém, acabou, né? Não adianta eu ficar assim, meu Deus, eu preciso voltar lá para corrigir, que eu não vou voltar. O que eu tenho que fazer é corrigir daqui para frente. E muitas das vezes, a pessoa a quem nós fizemos mal, nós não vamos encontrar mais. Mas nós vamos fazer o bem a outras pessoas que vão cruzar o nosso caminho. E isso alivia um pouco a nossa carga desse passado. O que vocês acham disso aí, Arthur e Hélio? Eu acho o seguinte, que está tudo tão interligado no universo que às vezes a gente não encontra a pessoa com quem a gente fez o mal, que a gente prejudicou em determinado momento, magoou, fez qualquer coisa que é em desacordo com a lei. Mas se nós estamos procurando fazer o bem, agir com amor em qualquer lugar, em qualquer situação, fazendo o bem, nós inevitavelmente acabaremos fazendo bem àquela pessoa que nós prejudicamos indiretamente. Porque são tantas as correlações e nós todos estamos tão coligados que a gente acaba atingindo aquela pessoa com o bem que nós estamos fazendo aqui do outro lado. Né? Isso até a física quântica, né, demonstra com seus cálculos lá essa possibilidade. E é assim que acontece. Então é o seguinte, como diz André Luiz, né, aconselha, faça sempre o bem. Então vai fazendo o bem, vai insistindo, vai lutando. Lembrou de alguma coisa, qualquer coisa? Já, não adianta. Aquilo é com o entendimento meu, daquele momento, pelas razões que eu achava justas ou certas naquele momento. Hoje eu não sou mais assim, graças a Deus. É um ponto a mais que eu já ultrapassei. Então, não vou repetir isso. Agora, o que passou, passou. Não adianta a gente tentar carregar o que lá de trás, e se a gente for ficar assim, nós continuaremos, como já vimos aí, há milênios, sempre caminhando para trás, sempre observando o que nós já fizemos, o que deixamos de fazer, onde nós erramos. Não, a gente tem que consertar pelo ato bom agora, pela atitude boa agora. Né? É isso mesmo, eu concordo plenamente com você. O Arthur, e tem um outro fator muito interessante, é que nós temos que ter a consciência que nós vamos ter que resgatar. Nós podemos aliviar o peso fazendo bem, mas nós temos que resgatar. Seja aquele ou seja um outro que cruzar o nosso caminho necessitado. Então, vamos lembrar que João Batista, no dizer de Jesus, dentre os nascidos de mulher, João Batista era o maior. E, no entanto, o que ele fez lá, como Elias, ele teve que resgatar como João Batista. Embora fosse um espírito de uma envergadura já bem... Né, um espírito já de uma elevação considerável, porque dentre os nascidos de mulher, naquela época, João Batista era o maior. Se Jesus afirmou, é porque era. Então... Né? Aí a gente diria assim, não, ele era bom demais, era espírito perfeito, não tinha que pagar. Não. Nós temos que ter essa consciência, porque nós não vamos avançar, é um outro desafio do tempo. Nós não vamos avançar
sem quitar as nossas dívidas do passado. Se eu peguei um dinheiro emprestado, eu não vou avançar enquanto eu não quitar esse, não pagar. E às vezes com juros e correção monetária. Por quê? A mesma coisa se dá nos nossos atos. E às vezes vem com juros e correção monetária. Agora, os 500 de Baal, não é por isso que João Batista precisasse ser decapitado 500 vezes. Uma vez foi suficiente para ele quitar a dívida. Isso já faz parte da bondade divina, né? Sim. Da bondade divina, não precisar quitar ceitil, né? Ponto a ponto. Uma vez só foi suficiente. Hélio, você quer falar para nós aí? Eu sei que você Quero, está com. quero. Nossa, quanto que quero. Mas olha só, olha que coisa interessante, né? Qual é a objetivo de estarmos encarnados aqui? Espíritos imortais que vieram para aprender lições e desenvolver sentimentos. É essa a proposta. Sim. Então, a gente foi acumulando equívocos ao longo das vidas, criando dívidas e débitos. Alguns desses débitos não poderão ser pagos diretamente nessa encarnação, mas provavelmente outros encontros no futuro virão. Mas à Sim. medida que eu consigo desenvolver o sentimento, que é essa função. Então, por exemplo, É. se eu no passado eu roubava, e hoje eu entendi moralmente que o roubo, que o furto prejudica os outros e a mim mesmo, e não roubo mais. Esse é o ponto crucial da educação do espírito. É claro que vou ter que fazer reparações. É claro. Eu lesei na lei de causa e efeito, vou ter que reparar. Agora aí vem a questão de Pedro ter dito que o amor cobre a multidão dos pecados. Então, a Exatamente. proporcionalidade. Na verdade, Gonzaga, só te corrigindo aí, foram 450 profetas de Baal, que foi Ah, tá. cortado a cabeça a fio de nada, a fio de espada, né? Mas olha só, quando fala que João Batista é o mais evoluído, é nascido de mulher, é porque se refere, segundo a teologia espírita, aos espíritos terráqueos. Então, dos espíritos nascidos na terra, criados na terra, João Batista é o mais evoluído. Mas ainda rude, ainda. Ah, violento, né? Ainda é diferente. Você vê ele próprio como João Batista. Morava no deserto, meio que isolado, comia gafanhoto com mel. Ele era meio estranho. Mas a evolução obedece às etapas. De nascido de mulher, ele é mais evoluído. E até ele teve que passar pelos acertos. Mas observe, só para a gente poder fechar. Então, o bem que eu faço para o outro desenvolve um sentimento que eu não tive para aquele que eu sou devedor. Mas à medida que eu aprender esse sentimento, o débito vai sendo atenuado. Quem sabe até pago, até encerrado, quando eu desenvolvi o sentimento. Eu tenho uma história verídica aqui, um companheiro que viveu, não vou dizer nomes, é claro, ele teve muita dificuldade com o pai. A vida toda brigando e tinha uma animosidade terrível com o pai. Aí o pai morreu há alguns anos. Só depois que o pai morreu que ele compreendeu, que ele entendeu. E ele se arrependeu. Mas o pai está morto. O que que ele faz? Não sei se todos os domingos ainda, mas alguns domingos no mês, ele visita um asilo de senhores. Aqui na Grande Vitória. Passa lá 2, 3 horas, conversando com os idosos, leva um sabonete, leva alguma coisa para comer, uma fruta. Então, agora, o que que ele está fazendo? Ele enxerga naquele idoso o pai que morreu. Meus irmãos, e ele tem se sentido extremamente bem. Porque o bem é o bem que eu faço. O que me faz bem é o bem que eu faço, não importa quem. Então, por exemplo, eu não Exatamente. posso mais voltar atrás e fazer lá atrás. Faz agora. Como o Gonzaga Exatamente. colocou, né? O passado é um espelho retrovisor. Eu olho para o passado para ter referência, mas o para-brisa, o futuro que me espera. É de trabalho, é de auto-melhoramento. E isso vem quando eu olho o passado e tomei consciência. Poxa, lá atrás eu fiz assim. Naquele dia eu fui áspero com o Arthur ou com o Gonzaga. Poxa, não devia ter feito isso. Me corrigi. Agora eu não sou mais. Eu não vou ser mais áspero. E na oportunidade propícia, Gonzaga, me desculpa lá atrás, eu estava cabeça quente, falei aquele negócio, não foi assim. Arthur, me desperdoa. Pronto. E aí você repara e você vai fazendo reparações hoje. Para não ter que reparar amanhã. Essa é a consciência espírita. Então, fazer o Ô, bem, priorizar o bem sempre.
Hélio, e conforme os ensinamentos do Cristo, nós diríamos o seguinte: quanto mais rápido você quitar a dívida, menos você vai sofrer no futuro. É por isso que ele diz assim: reconcilia-te depressa com o teu adversário enquanto estás a caminho com ele, porque depois vai ser mais difícil, muito mais difícil, né? Exatamente. Então, tem que ser rápido. O que é depressa? O que é depressa? É um Ah, instante, é agora, rápido é agora. Pois agora. é. Não tem outra fala. Ah, Jesus era espírito de outra camada, está falando em outros tempos. Não, é agora. Vai lá, agora. Tanto é que ele diz assim: deixa aí a tua oferenda no altar e vai lá agora. Então ele diz assim: deixa aí, passeia, faz tudo, depois você vem e reconcilia-te com o teu adversário. Não é agora. O Arthur, nós temos aqui o nosso companheiro Daniel, que sempre faz algumas perguntas complicadas. Para os outros é muito bom, mas eu estando aqui hoje ficou difícil, né? Eu tinha que proibi-lo de fazer a pergunta. Mas não proibi, ele fez. Tá aí. Vamos ver o que que ele diz aí, tentar interpretar aquele que quer saber, né? O que Posso poderiam ler analisar? então? Ah, tá, beleza. O que poderiam analisar de que a virtude a vossa geração é a atividade intelectual e seu o vício é a indiferença moral, dentro do progresso intelectual e moral, que são atemporais. Você conseguiu Posso? entender bem o que ele quis dizer? Entendi. Entendi, sim. Posso dar início, então, à resposta? Pode. Primeiro, eu queria sugerir a você, Gonzaga, que está nos bastidores aí, aumentar os bônus horas do Daniel, para ele continuar fazendo perguntas. Para ele voltar com perguntas boas como essas. Isso mesmo. Eu Mas hoje sempre ele não valo a podia pergunta. fazer, não. Mas tá Podia bom. não? Ah, que sabia. Hoje não. Não, podia fazer sim, vou fazer. É Podia. só para os outros, para mim não. Mas Mas vamos lá. aqui, Daniel, Livro dos Espíritos, capítulo 26, item 2. Allan Kardec vai imprimir ali um raciocínio sobre reencarnação, fabuloso, convence a gente, nos mostra a reencarnação. E ele vai trabalhar, dizer que todas as civilizações passam por três estágios. Primeiro, naturalmente, a barbárie, onde o uso da força é o que impera. Depois, a barbárie falhe. E vem a civilização material, onde o mais importante é o ter, até que a civilização chega à civilização moral, onde o mais importante é o ser, os sentimentos, as virtudes. Bom, como isso acontece numa humanidade, todas as humanidades do planeta, também acontece com o espírito de evolução. Então, qual é o primeiro momento da juventude? A geração atual. A nossa foi assim. Eu não sei quantos anos você tem, mas a sua foi assim. No primeiro momento, a gente prioriza as questões materiais. Você quer ir para a universidade, você quer arrumar um emprego, você quer conquistar patrimônio. Não é assim? Então, essa visão global que é vendida até pela religião, quando eu era criança, meu pai falava assim: estuda bastante para um dia você ser alguém na vida. Como se ser alguém na vida fosse ter. Era essa a ideia. Só que é tomada de consciência coletiva. Gente, hoje está vendo a importância do ser, do sentir. Então é uma dualidade. À medida que a vida passa, a experiência de vida nos faz entender, é claro que não é para todos, nos faz compreender que é a coisa mais importante do que o ter. Que acontece nesse momento atual. A geração atual, a geração ainda, vamos dizer, a que está no comando do planeta, a força ativa de trabalho está visando o bem material. Mas, como diz a questão 780 do Livro dos Espíritos, no primeiro momento passamos pela conquista material e depois que a fazemos, as portas da conquista moral se abrem. Então será natural, naturalmente todos, um dia despertar para a questão espiritual. Agora, observem bem, nós podemos forçar a esse dia, a essa decisão. Quando eu busco na literatura espírita, quando eu alimento a minha fé, quando eu pesquiso, quando eu estudo, quando eu me instruo, e eu percebo que eu entendo que eu sou um espírito imortal e preciso priorizar os interesses da alma. A questão já citada aqui, 799, né?
À medida que eu me desmaterializo, que eu combato o materialismo em mim, eu consigo enxergar onde estão os meus verdadeiros interesses. Então, como sociedade, a gente está vendo aí, eu percebo o movimento que a sociedade como um todo, isso por conta da transição planetária, muitos segmentos estão muito mais voltados para Deus do que no passado. Como bem o Arthur colocou, na Idade Média, a igreja lutava, a igreja era armada, a igreja matava. Não é? Hoje não. É. Nós evoluímos. E iremos evoluir muito mais. Eu penso que é nesse viés aí a resposta para o nosso irmão Daniel. O Arthur, eu vou falar um pouquinho, depois você complementa aí. Só citar alguns exemplos para que o nosso irmão Daniel possa entender. Nem todos que estão cuidando da vida material estão negligenciando a vida moral. Porque o que, que ocorre? Existem situações em que a própria faixa etária vai te levando. Quando você é pequeno, você é levado pelo pai para a evangelização, e ali você vai aprender o básico. Só que, na proporção que você caminha, você precisa estudar, se formar, trabalhar, formar a família e dar uma estrutura básica a essa família. Não estamos dizendo como, cada um tem seu jeito. Nesse período de caminhada, a proporção que nós avançamos diminui a nossa preocupação com a matéria e aumenta a nossa preocupação, o nosso envolvimento com a parte espiritual, com a parte religiosa. A proporção que você avança, a tal ponto que, uma vez que você já está empregado, você já tem uma família bem estruturada, você agora já pode se dedicar um pouco mais ao centro espírita, ir mais vezes ao centro espírita. Aquilo que você ia só na mocidade, olha lá, porque você tinha que estudar, trabalhar, né? E depois formar famílias. Isso passou, chegou agora numa fase em que você pode se dedicar mais. É por isso que a gente vê mais pessoas idosas cuidando da parte religiosa do que o jovem. Não estamos dizendo que não tem jovem que não cuida da parte religiosa. Nós temos bastante jovem que desde cedo trabalha o seu lado religioso, vai para a faculdade, arruma trabalho, família, e continua cuidando da parte religiosa, indo ao centro espírita, ou à igreja evangélica, ou à igreja católica, não importa. Então, é necessário que a gente tenha esse cuidado, porque não há o esfriamento. Há a necessidade de cuidar do trabalho para se estruturar na vida material, porque a doutrina espírita é muito racional. Não tem como você... Não, olha bem, você vai ser um peso para a sociedade se você não arrumar trabalho, se você não se mantém. Você vai ser mais um a pesar a economia da sociedade. Aí, Arthur, se você quiser falar, esteja à vontade. Sim. Mas na pergunta do Daniel, ele diz o seguinte: a questão da intelectualidade, né, e a questão da espiritualidade. E a intelectualidade leva a desenvolvimento da espiritualidade, embora a espiritualidade ou a moralidade ou o desenvolvimento moral, né, seja mais lento do que o intelectual. Porque o intelectual, a gente usa o intelecto, que é o nosso pensamento, a nossa atividade, vamos dizer, material, e vamos desenvolvendo o nosso pensamento, o nosso sentimento. Agora, o sentimento depende de um amadurecimento de todo aquele nosso conhecimento. Eu preciso pegar tudo o que eu conheço assim no sentido, o que eu faço, o que eu já fiz, ou o que os outros fazem, e qual o resultado daquilo tudo. E com esse, a minha intelectualidade desenvolvida, eu vou ter maiores condições de julgar o acerto das minhas atitudes. E também dos meus sentimentos, as nossas emoções começam a ser mais disciplinadas à medida que nós vamos raciocinando. Isso então é um processo assim, primeira etapa, desenvolver o conhecimento, desenvolver a intelectualidade. Segunda etapa, usar todo esse conhecimento para você se conhecer. Nesse você se conhecer é que você vai começar a modificar o seu sentimento.
É o que diz o João, costuma dizer isso, né, João Rocha? Que é a jornada mais longa do homem, é o caminho mais distante. É descer do cérebro para o coração. Essa é a nossa dificuldade, a dificuldade da humanidade. Agora, justamente, tanto um como o outro são atemporais, uma medida que o espírito não tem ligação. O espírito em si, as conquistas dele, não tem ligação com o tempo, com nada, não. É assim, depende do que está dentro de si. Né? Quando a gente desencarna, então, pegamos a nossa essência espiritual, é o que eu sinto, como eu sinto, o que eu carrego de sentimento. E entre eles, culpa, remorso, ódio, todo esse sofrimento. Agora, se eu faço o melhor, e dentro disso vou me despindo do egoísmo, da vaidade, do orgulho, muito daquelas coisas que eu carregaria de mágoa, de ressentimento, de ódio, eu vou carregar como compreensão. Eu vou compreender as atitudes do outro, eu vou compreender que as minhas atitudes poderiam ter sido diferentes, eu não precisaria estar envolto naquela rotina de mal-estar, de sofrimento, de dores. Aí, nesse momento, eu usando a minha intelectualidade, eu vou entender, era um pouco. Se eu fizesse diferente, teria resultado diferente. Aí eu começo o meu desenvolvimento moral. Então, independentemente do tempo, até como o Bruno já falou, na questão da juventude, de conquistar as coisas, você pode fazer tudo isso de uma maneira mais ordenada, uma maneira melhor. Ou pode fazer isso ao tranque e barranco. A gente vai indo. Até que uma hora a gente tem que parar a pensar. Quando há, vamos dizer, a diminuição daquela disposição física das coisas, ou as conquistas já foram realizadas, a gente começa a parar para pensar. É a hora que a gente começa realmente a ter um certo desenvolvimento moral, porque a gente já tem a oportunidade, ou até a vida nos concede aquela oportunidade. Nos pega uma doença e nos coloca aí 15 dias, 20 dias, 2 meses, 6 meses de cama, você não pode fazer nada a não ser raciocinar. Então você vai raciocinar e vai começar a se pesar, vai começar a sentir essas coisas. Muitos de nós fazem esse processo na encarnação e terminam melhores. Muitos não utilizam esse tempo todo para ruminar as suas dores antigas, os seus ódios antigos, e ficar ainda rogando as suas novas pragas, cada vez pragas novas para o inimigo. Né? Mas o ideal é justamente isso, a gente utilizar a intelectualidade de forma a desenvolver o sentimento, desenvolver a emoção, emoções boas, puras, desenvolver em síntese o amor, que é o que nós estaremos dentro da lei divina. Né? Agora, Eu só queria lembrar aqui que o nosso companheiro Daniel, ele tem em parte razão, né? Porque a gente vê pessoas saindo da faculdade espíritas, saindo da faculdade duvidando do tratamento espiritual, né? Sim. Não acredita mais naquilo. Tanto advogado, médico, a gente vê assim que a pessoa já começa a ser mais materialista. Depois retorna, a maioria deles retorna à vida normal. Mas nesse primeiro momento, é tão massacrado lá na faculdade, a parte material, a parte física, que mesmo ele com conhecimento espírita, ele acaba deixando que aquilo o influencie. Mas o Daniel está certo. Ou ele quer falar mais alguma coisa? Só fazer um link com o que o Arthur acabou de falar e com o que você falou lá atrás, Gonzalo. Então, olha só, a gente vem de uma teologia da culpa, né? Aprendemos a ter culpa. Qual é a proposta espírita? Que eu aprenda a ter responsabilidade. Porque a culpa inconscientemente me condena. A culpa me faz até autossabotagem para me punir. Então, você vai ver que um dos ingredientes da felicidade, segundo a questão 922, Livro dos Espíritos, é a consciência tranquila. Isso é pessoal. Sou eu que vou dar conta. O que eu fiz hoje? Eu fiz o meu melhor? Eu consegui os objetivos todos? Claro que não, mas eu tentei. Isso é consciência tranquila. E aí eu me lembrei, só fazer o link, Arthur, com Gonzaga, quando ele ressaltou lá atrás a fala de Chico Xavier e se firmou no primeiro momento da frase. Ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo. Ninguém pode. Então eu tenho que tirar essa ilusão que às vezes eu volto lá atrás de maneira covarde. Eu volto lá atrás naquele envolvimento com a corrupção, naquele aborto, com a consciência que eu tenho hoje. É claro que eu não faria. Só que se eu voltasse de verdade, eu repetiria o mesmo erro, porque era a bagagem que eu tinha. Então é trabalhar o auto-perdão, a auto-aceitação, e isso que o Gonzaga falou, e o Arthur reafirmou, a maturidade. Porque eu preciso ter essa racionalidade, me aceitar como sou, imperfeito, mas não inferior, e trabalhar
trabalhar pela evolução moral e pela felicidade, que é desenvolver os sentimentos, que é o lado moral que o Daniel está batendo na tecla com a gente. Exatamente. Isso, nós já estamos extrapolando aqui, Hélio. Né? Eu lembro que você tem compromisso aí, né? Então nós vamos caminhar para o encerramento. Nós só queríamos lembrar aqui, se vocês tiverem mais alguma coisa para falar, evidentemente que podem falar. Mas nós só queríamos lembrar, nós precisamos ter muito cuidado com o passado, porque a gente vai e fica preso no passado. Fica, é um dos motivos que nos leva ao suicídio, a tristezas, tudo isso que nos leva a situações que fortalecem a ideia de suicídio. Nós ficamos presos no passado, e quando a gente tem essa visão que André Luiz nos passa aqui em Agenda Cristã, de esquecer e continuar fazendo bem, que foi o que o Hélio falou o tempo todo, e você também continuar fazendo bem, a gente aplaca isso, aplaca essa ideia de que eu fiz isso ao Hélio, eu sou o pior dos homens, o Hélio é uma pessoa muito boa, não podia fazer isso com ele. Não, vamos para frente, e se amanhã eu tiver a oportunidade de pedir desculpas ao Hélio, que o faça. Né? Mas que eu não fique preso no passado. Porque tem um detalhe, dependendo do nível do Hélio, eu vou arrastar o Hélio para comigo também. Sim. Se ele avançou e foi embora, esqueceu aquilo, ótimo. Mas se ele estiver vivendo aquele clima de que, poxa vida, o Gonzaga fez isso comigo, não podia fazer isso. Ele foi isso, ele foi muito ruim, foi aquilo... E se eu estou pensando nisso, fiquei preso no passado, eu posso não só me atrapalhar, como atrapalhar o Hélio também. Então, sim, são coisas que a gente tem que ter cuidado. Né? Aí eu deixo para vocês agora os minutos finais. Ô, Daniel, te agradecemos aí pelas perguntas, continue fazendo. Quando a gente não responder a contento, você pode colocar aí, cobra, tranquilo. Cobra. É isso aí. Aí, alguma coisa vocês queriam falar, as palavras finais de vocês? Eu só queria dizer o seguinte, que realmente essa discussão de tempo, a gente perdeu tempo, ganhou tempo, ou o que nós devemos fazer, como utilizar melhor o tempo, tudo isso, se a gente começar como preocupação, construir dentro de nós um homem novo, um homem melhor, atitudes melhores, pensamentos melhores, é um esforço, não estou dizendo que é fácil, nem que eu faça isso assim com toda a facilidade, não. Agora, muitas das coisas, às vezes a gente passa assim, um tempo mais repetitivo, né? Reflexivo, e eu começo a pensar muito dos fatos, quer dizer, da minha juventude, da minha maturidade, que foram momentos, assim, vamos dizer, más atitudes, ou atitudes que me magoaram, ou que eu magoei a pessoa. Hoje em dia, quando eu paro e penso, eu vou observando, gente, era daquele momento. Eu não tenho mais aquele sentimento de raiva que eu tive na época, eu não tive mais o sentimento de vergonha que eu tive na época, eu não tenho mais aquele sentimento de culpa que eu tive na época. Embora saiba, logicamente, que perante a lei, isso a gente tem que ter, a hora da fé. É saber tudo que a gente fez de errado, tudo, absolutamente tudo, a gente vai reparar. Seja pela dor, seja pelo amor. Se a gente conseguir amar o suficiente para não ter que reparar nada pela dor, graças a Deus, vamos seguir por aqui. Vamos fazer esse esforço. Agora, não precisa ter muita preocupação em estar se resgatando, porque a dor vem, ela chega e a gente vai acabar resgatando de outra maneira. Né? Agora, se estivermos fazendo um esforço desse resgate através do amor, nós estaremos aproveitando o nosso tempo atual e construindo um tempo melhor no nosso futuro. Lembrando aí, Arthur, pedindo desculpas por entrar na conversa aí, é que esse por amor é por amor mesmo. É por amor mesmo. Não é da boca para fora. Eu digo não, assim, não, é sentido. Eu hoje estou amando o Arthur como nunca. Como ser humano, né? Eu estou amando o Arthur. Mas eu tenho que estar realmente amando o Arthur. Desejando o bem do Arthur, ajudando o Arthur no que puder, estar sempre ao lado do Arthur nas dificuldades. Isso aí tem que ser real. Eu não posso estar mascarando isso para os outros e achar que o fato de eu estar mascarando, eu estou enganando a lei divina. Que eu não vou enganar a lei divina de jeito nenhum, nunca. Jamais. Então, eu preciso amar de verdade.
para cobrir uma multidão de erros. Eu preciso Exatamente. realmente amar de verdade. Tere, alguma coisa? Sim, só para concluir, então. Aquele versículo que eu não citei lá de Gálatas 6, 9, diz assim: e não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos se não houvermos desfalecido. Então, qualquer que seja a situação, meu irmão, qualquer que seja a situação, opção é continuar fazendo bem. Às vezes, vamos passar até por bobos, por infantis, continua optando pelo bem. E vou concluir te lançando um desafio. Qual é o desafio? Livro dos Espíritos, questão 918, ou Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, item 3, falando do verdadeiro homem de bem. E o texto lá diz assim: verdadeiro homem de bem é aquele que estuda suas próprias imperfeições e trabalha incessantemente em combatê-las. Então, ele estuda para combater e não para se autodenegrir. Todos os esforços emprega para poder dizer no dia seguinte que algo traz em si de melhor do que na véspera. Qual é a proposta? Hoje é dia 22, começando o ano ainda. Amanhã, tentar ser melhor do que hoje. Aliás, daqui a pouco. Daqui a pouco, Daqui a pouquinho. tentar ser melhor do que agora. É essa a proposta. Proposta de evolução, de trabalho, aceitando como somos, nos amando, alimentando o auto-amor, alimentando o auto-perdão e seguindo adiante, sem desfalecer no caminho de Jesus. Então, Deus nos abençoe a todos, dê final de sábado de luzes e muita paz. Ué, só lembrando que aí está naquela fala que a gente, interpretando André Luiz aqui, nós fizemos hoje, né? É agora você está se programando para daqui a pouco. Porque se você não se programar para daqui a pouco, a tendência de você continuar cometendo os mesmos erros é muito grande. Para os espíritos evoluídos, não há necessidade de programação, que já vivem o bem, já fazem o bem, já faz parte deles. Agora, nós outros Tem que precisamos estar trabalhar. nos programando. Eu vou visitar o Hélio, eu tenho que respeitar o Hélio lá na casa dele, ou no, vamos dizer assim, no almoço que nós vamos juntos. Eu tenho que partir com essa visão de respeito, porque se eu deixar livre a minha mente, eu vou chegar lá e posso fazer uma bobrinha, falar uma bobrinha lá com o Hélio. Gente, Arthur, você já terminou? O Hélio também? Podemos então encerrar? Gonzaga, posso Oi. mandar dois abraços? Pode? Primeiro para Madalena e para o Mazinho, lá de Espera Feliz, está acompanhando a gente aqui pelo Facebook. E um abraço também para o nosso companheiro Aldemir, lá de Fazenda Velha, fica aqui em Itapemirim, região do Espírito Santo. É, Acompanhando a ele gente entrou aqui também. no nosso aqui, ele entrou no nosso aqui, Aldemir, né? Um abraço para esses companheiros, todos os Hélio, e você manda um abraço para aquele companheiro que lá no começo estava preocupado se não seria você. Ele Vicente, veio por José você. Vicente. Então, manda um abraço para ele especial também. Abraço, Vicente, para você e para todos aí da sua casa. Bem, então nós estamos aqui agradecendo a Deus, a Jesus, pela live na tarde de hoje, agradecendo ao Hélio, agradecendo ao Arthur, e por que não agradecer também a Célia Bandeira de Melo, que não entrou porque não pôde, né? E também ao nosso amigo Ricardo Rios, que seria sua primeira participação conosco aqui, lá de Manaus. Então, nós estamos assim, podemos dizer, agradecidos com esses companheiros que estão aí. Parece que o Daniel falou alguma coisa. Muita gratidão, querido Gonzaga, pelo carinho, queridos companheiros, Hélio e Arthur, né? Está agradecendo aí a gente, né? A gente fica muito feliz aí. Show de E bola. ele é de Goiânia, né? Terra do curau. De Goiânia, ele está Aquele todo milho, sábado aquele, aqui. a pamonha de lá é maravilhosa. Já comi presencialmente lá. Ele está todo sábado aqui dificultando vocês. Hoje Pelo ele contrário. cometeu o erro de dificultar para mim também. Não Ele dá, está né? facilitando. Tá, está É um facilitando, é isso aí. facilitador. Bem, então, vamos à nossa prece final. É do Hélio, né? Do Hélio, isso. Então vamos agradecer, né? Vamos fechar os nossos olhos, meus irmãos, e agradecer essa tarde de conversa,
essa roda de conversa onde nós nos lembramos do teu evangelho, Senhor. Tantas informações, tanta mensagem desafiadora. Gratidão porque a gente veio aqui de forma voluntária. Ninguém nos obrigou, nós queremos vir, nós quisemos vir. Nós queremos estar perto de ti, Senhor. Nós queremos conhecer mais do teu evangelho. Nós queremos compreender mais o Espiritismo. E permita, Mestre, que essa compreensão, que agora vamos aos poucos conquistando, nos motive a nos tornar pessoas melhores. Que seja esse o objetivo da nossa vida. Vencer as sombras interiores, vencer o velho homem e permitir que nasça em nossos corações esse homem novo, que ama, que perdoa, que é resolvido, que tem equilíbrio, que tem harmonia interna. Nos ajuda, Jesus, a transformar o que ouvimos aqui em atitudes. Que seja esse o nosso grande desafio, fazer do nosso tempo, tempo útil para o progresso moral. Envolve cada companheiro, nossos irmãos que não puderam comparecer, que não puderam estar, os internautas que vão assistir depois dessa live postada nos canais que nos reproduzem, e também a todo aquele contingente de desencarnados que estão ao nosso derredor, ouvindo também, que tenham servido para eles, Senhor, que sirvam para eles, como também possibilidades de caminhar na tua direção. Fica ao nosso lado, despede-nos, e assim, com essa prece, pedimos para dar por encerrada essa transmissão, mais essa transmissão do programa Espiritismo em Foco. Que assim seja, graças a Deus. Queridos internautas, então estamos aqui encerrando o nosso programa da tarde hoje. Muito agradecido a Deus, a Jesus, a você, e ao Hélio e ao Arthur. Agradecimento. Fique com Deus. Na Livraria IDEAC, você encontra obras de diversos autores e os adquire com frete grátis. Compre com comodidade os melhores livros para você. Acesse agora mesmo e boa leitura!